à esquerda. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita.
à direita. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Fizemos uma boa viagem. Hora de pegar a estrada. Vamos lá.
direita. Recalculando a rota. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente.
siga em frente.
Vire à direita. Acabou-se. Thank you.
Thank you.